Espírito Santo, é incrível como me sinto quando invade você. Não dá pra explicar a vontade que tenho de chorar quando meu coração arde com tua presença. Quando entro na casa do Pai, me esvazio de tudo, pra que você me encha com apenas o teu. Nada que vem de mim quero manter. Sou um ser humano, mas escolho hoje viver pelo Espírito. Escolho estar na casa do Pai, selando meu tempo, vivendo novo. Eu prefiro te ouvir e cumprir o meu chamado. Espírito de Deus vem me inundar. Não sei. É isso aí, pessoal, mais um fenômeno da Silamita.